Olá a todos. Hoje eu gostaria de falar sobre uma entrevista que a Luciana Gimenez fez com um deputado federal, deputado Jair Bolsonaro. E ela fez uma pergunta do seguinte tipo: o senhor fez quantas leis na sua carreira? O senhor está lá há muitos anos na Câmara dos Deputados, quantas leis o senhor já fez? O senhor trabalha, afinal de contas? O que o senhor faz lá tanto assim? E puxa, eu fiquei impressionado com a pergunta, sabe? Porque eu tive a impressão que ela não tem consciência da quantidade de leis que tem no Brasil. E as leis são aplicadas só para pessoas que nem eu e você, pessoas honestas. Então, assim, tem muita lei. Eu, como empresário, fico feliz de ter políticos que não façam leis. Fico feliz. E eu acho que a função de políticos bons é estarem lá supervisionando outros políticos que estão criando leis que só oprimem mais o povo. E quando chega na votação, diz não, não para essa lei, não para outra, não para outra. Quanto mais não para novas leis, melhor. E se tiver algum político com coragem de tirar um pouco de leis absurdas que tem no Brasil, melhor ainda. Como, por exemplo, leis para importação. Você vai comprar um equipamento científico para fazer pesquisa? Você tem que pagar 100% de imposto? Ah, é quase uma brincadeira. Você vai comprar um equipamento para produzir alguma coisa numa indústria? 100% de imposto. Poxa vida, eu tenho um equipamento, por exemplo, que eu importei pelo Importa Fácil. Importa Fácil, percebe a piada? Dos Correios? E tá lá parado, faz 13 meses, se eu não me engano. Ou um pouco mais. Então, assim, dá trabalho, sabe? Tem muitas leis. Se tiver um pedaço de madeira dentro da caixa que tem o equipamento, por exemplo, tem que passar por um agrônomo, que tem que ver se tem cupim, que vê não sei o quê, bibibi, bobobobo, é muita coisa. Então, assim, o que eu penso? Tem muitas leis e deputados que não façam novas leis, para mim, ó, ponto positivo. Se eles conseguirem barrar outras leis de pessoas meio loucas, positivo. Se eles conseguirem desfazer algumas leis, positivos. E se ao povo entender que precisa de uma lei nova, que é importante, que o povo vai à rua brigar por ela, como por exemplo no caso da Fosfo, e o cara vai lá e faz uma lei específica que o povo está pedindo, ou representante do povo, meu, voto positivo. É isso que eu tenho a dizer. Eu acho que já tem leis o suficiente.